Olá pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu quero mostrar para vocês como fazer um bolo de caneca simples e rapidinho em 5 minutos. Então vamos lá. Primeiro você pega o ovo, um ovo, bate ele bem, né? Aí você Assim, ó. acrescenta. Até ficar nessa consistência aqui, desse jeito. Tem que bater ele bem batidinho. Aí agora vocês pegam 3 colheres de açúcar. Coloca. Misture bem. Aí mexe. Agora você coloca 3 colherinhas de óleo. Três colherinhas. Mexe, continua mexendo. Agora 4 colheres de leite. Agora vocês acrescentam 3 colheres de Nescau ou Toddy. Qualquer chocolate em pó que vocês tiverem na casa de vocês. 4 colheres, generosa. Fica bonito, gente. 4 colheres de farinha de trigo, pessoal. E pronto, agora é só levar para o micro-ondas, 5 minutos. E daqui a pouco eu volto com vocês para mostrar como ficou o bolo de caneca, tá bom, pessoal? Bom, pessoal, aqui já levei a caneca para micro-ondas. Tá vendo? Fica bem baixinho, daqui a pouco vocês vão ver o resultado. 5 minutinhos. Bom, gente, olha como que ficou. Bonito, né? Bonito, né? Ele sai assim um pouco da caneca, mas é normal, tá, pessoal? Agora vamos ver como que ficou. Vamos provar. Vamos lá. Bom, pessoal, aqui está o nosso bolinho de pote. Eu joguei um pouquinho de leite ninho em cima, com um pouquinho de leite condensado. Esse aqui já era o que eu fiz antes, já estava pronto. E esse aqui é o que eu fiz agora. E quem gostar pode colocar ninho também. Então agora vamos experimentar. Olha como que fica bonito, ó. Olha bem. Vamos ver se tá gostoso. Delícia. Então é isso, espero que vocês gostem. Deixa seu like se eu gostei. E muito obrigado, pessoal, e até a próxima.